aí galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamers. Eu vou jogar agora American Truck Simulator. Eu vou levar frutas congeladas. Deixa eu ver aqui se é isso mesmo, produção. Frutas congeladas de Campo Verde para Seal Goods. Vamos lá então, deixa eu só ajeitar aqui. Voltar aqui na configuração, beleza. Galera, esse é o meu caminhão. É um Peterbilt. Deixa eu dar uma olhada aqui pra me ver direitinho, né? Que eu sou meio malucão, me perco às vezes. É um Peterbilt 389 Daycab. Daycab, é isso mesmo. Vamos lá então. Vamos entrar aqui dentro do caminhão. Bora ligar ele. Vambora então, partiu. Ah, que eu tô dando ré. Porque eu tô acostumado a jogar Euro Truck. Bora. Você que tá chegando agora, se inscreva no meu canal, deixa o teu like. Deixa também aí o teu comentário. E não esqueça de compartilhar no Facebook com seus amigos. Isso é importante demais para a divulgação do vídeo. E vamos lá, galera. O American Truck está passando, galera, por várias atualizações. Tá pra sair um mapa aí, o mapa do México, né? Vai vir aí uns reboques, né? O B-Train, que é um reboque bem longo, né? Pra dificultar ainda mais na hora de fazer a curva. Tá pra sair também. Tá todo mundo ansioso, esperando. Então quem tem aí o jogo original vai se dar bem. Agora, quem não tem o jogo original, compre no Steam. O jogo não tá caro, tá barato. Vamos lá, tô um tempinho sem jogar o American Truck. Estou viciadão no Forza Horizon 3. Que vai sair também a expansão Hot Wheels. Muita gente está geral ansioso para pegar aí a expansão Hot Wheels do Forza Horizon 3. Eu também quero pegar também, né? No meu canal aí ninguém pediu, mas mesmo assim eu vou trazer. Galera, eu tô jogando com o meu volante Logitech G27. Se você quiser ver as minhas configurações, o que eu uso aqui, no meu canal tem um vídeo aí. Porra, que tá acontecendo? Eu já sei já o que tá acontecendo. Tô soltando a embreagem muito rápido. No meu canal tem um vídeo aí mostrando o meu setup, falou? Dá uma olhada aí, se você quiser saber quais as minhas configurações, o que eu tô usando. E o sinal fica meia hora pra abrir, cara. Tá de sacanagem. Agora abriu, agora vambora. Que eu tenho que soltar bem devagar a embreagem, eu não posso vir pocando o cabeção.
levando frutas congeladas. Você que está assistindo aí, não esqueça de deixar o teu like, deixa o teu comentário, se o vídeo tá bom, se o vídeo tá ruim. Não esqueça aí de deixar aquele feedback bacana. Vamos lá, faltando 2 horas de viagem. Quero muito jogar a expansão do México. Eu acho que a galera enjoou um pouco, né? American Truck. O jogo tá tendo muitas atualizações. Muita. Tanto o American, tanto também como o Euro Truck. Agradecer a galera aí que se inscreveu no meu canal. Eu tive várias inscrições aí, a galera se inscrevendo, a galera comentando, elogiando a minha voz, a qualidade do vídeo. Muito obrigado a vocês aí pelo feedback. Isso anima mais, deixa a gente mais animado, né? Fazer vídeo. Será que vai chover? Tá embaçado lá, ó. Tá embaçado. Pra ver umas nuvens nas montanhas. Vai tranquilo, igual grilo. Tô agora 1 hora pra chegar. Tranquilo. Esta aqui é nova. Não tinha andado por aqui não. Deve ser por causa da atualização. É 1.6, né? Tá. Passar para outra faixa, porque eu já tô chegando. Dá uma olhada se vem algum Zé Royal ali, tranquilo, posso passar, outra faixa, vambora. Esse jogo, quando chega na cidade, ele dá um lag terrível. Porque a parte da cidade é onde o jogo fica mais pesado. Aí geral faz aquela filinha, mas eu não vou parar em cima do morro, eu vou subir aqui. Vou me adiantar aqui, senão eu vou andar para trás e não vou conseguir voltar e vou dar aquele migué. Olha, rapaz, preste atenção, seu Zé Mané. O volante aqui, ele é bem duro, né? Dá pra sentir o peso do caminhão. E cheguei, galera! Cheguei!
Cheguei! Cheguei chegando, bagunçando a zoa toda. Música chata. Aê, cheguei. Vamos ver aqui o que eu vou ganhar. Vamos ver se eu vou passar de nível. Excelente! Muito bem. Não passei porra nenhuma. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a você que assistiu essa nossa mini viagem. Não se esqueça de deixar aquele like. Deixa o teu comentário. Você que não é inscrito, se inscreva. Custa nada, é de graça. Um forte abraço e até a próxima aqui no canal do Luan Gamer. Fui.